while the record spins. Nós vamos ter uma entrevista aqui internacional no Zine Verão. Tô falando com uma galera que veio da Alemanha direto para tocar aqui no Privilégio Burgos. É o duo Electrix, feito pelo Marf e pelo Eric. Marf e Eric. Tudo bom? Tudo bom, tudo tranquilo. Eu queria saber quem que batizou Electrix e da onde veio esse nome. I was thinking about the basses. I make electro, so something with electro, and I saw a company with the name Electrix, and I was thinking, okay, give one X more, and this is my name. Electro and a Trix is bad. Perfect. There are still too many unanswered questions about the effects of smoking marijuana. Brazilian dance floor, of course, it's much better because the people want something new, and we see the people are open-minded for this sound. So here in Brazil, everything is for us amazing, new, big, and yeah, excited, of course. We love it. We love it. Really. Agora vocês fiquem à vontade para mandar um recado para a galera do Brasil, para o Zine Cultural. The people are amazing, like on all parties. My only Portuguese. Duas cervejas, por favor. Com 20 anos de tradição, a Churrasqueira é famosa pela qualidade de seus pratos. Além das carnes nobres, saladas light, peixes, cartas de vinhos, outras delícias compõem o cardápio. O chopp conta com chopperia diferenciada, o que proporciona um sabor único com resfriamento da tulipa e creme especial. A Churrasqueira preza pela qualidade dos produtos e pela excelência na arte de servir. Inovando no atendimento, a Churrasqueira atende em dois endereços, no Alto dos Passos e em São Mateus. A Churrasqueira São Mateus conta com espaço exclusivo para as crianças, a Brinquedoteca Churras Kids. Enquanto os pais saboreiam as delícias que a Churrasqueira oferece, as crianças se divertem sob a supervisão de uma recreadora. Na Churrasqueira, a família inteira curte momentos de descontração com conforto e tranquilidade. A Churrasqueira é reconhecida pelo trabalho sério e, o mais importante, feito por uma equipe que gosta do próprio trabalho. Para a satisfação e comodidade dos clientes, oferece ainda o serviço delivery. O dia em que estiver cansado e preferir saborear em casa, lembre-se de que a Churrasqueira vai até você. Veja o cardápio pelo site e peça pelo telefone. Confira nossas aventuras a bordo do Zine. Agora, nosso episódio de hoje está quase ao final. Nosso programa está...